Você é maluco, é? Solta a pisada. Solta a pisada. Que viagem é essa, velho? Solta a pisada. Solta a pisada. Solta a pisada. Solta a pisada. Solta a pisada e tem de lindo. Solta a pisada e tem de lindo. Solta a pisada e tem de. Solta a pisada e tem de. Solta a pisada e tem de. Solta a pisada. Solta a pisada e tem de. Solta a pisada e tem de lindo. Solta a pisada e tem de lindo. Só tá pisado e tem de lindo. Só tá pisado e tem de lindo. Brasil, acima de tudo. Deus, acima de tudo. Só tá pisado. Só tá pisado. Só tá pisado e tem de lindo. Só tá pisado e tem. Só tá pisado e você para hoje, logo mais a partir das 18 horas, no centro da cidade, em frente ao Café do Ponto. Para mais um grande adesivaço, só tá pisado e tem. Só tá pisado e tem. Eu não entendi o que ele falou. Só tá pisado e tem. Só tá pisado e tem de lindo. Ele chamou. Só tá pisado e tem de lindo. Olha a cara dele. Só tá pisado e tem de lindo. Só tá pisado e tem de. Vocês continuam, você tem que continuar dançando, viu? Só tá pisado e tem de lindo. Só tá pisado e tem de lindo. Só tá pisado e tem de lindo. Onde é que eu tô? Só tá pisado e tem de lindo. Só tá pisado e tem de lindo. Só tá pisado e tem de. Só tá pisado e tem de lindo. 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 Estou ficando nervoso. Só tá pisado. Só tá pisado. Agora eu vou mostrar pra vocês a dancinha sem a música pra vocês verem o tanto que é ridículo. De movimentação, ó, Bolsonaro presidente.
Estamos aqui com o meu amigo, ele tá dançando, ele manda bem. Qual que é o seu nome? Brian. Brian, como é que você faz pra finalizar um vídeo? O que que você faz? Deixa o like pronto. É só isso? Tem mais, é o quê? Se inscreva. E aí, garoto, se inscreva. É isso aí, galera. A gente não pode deixar de mandar aquele abraço carinhoso pro meu amigo Euler Arantes, que pediu pra mandar um abraço pra ele no último vídeo. E tem também, Léo, o Serjão Berranteiro, rapaz. O bicho é bom, rapaz. Lá de Morrinho, viu? Obrigado. Abraço aí pro você, menino. Ô, menina. E lá de Morrinhos também temos também nossos amigos, o Caio Carvalho. Alô, Caio Carvalho, ele e a sua irmã, a Mariana Roberta, são lá de Morrinhos e nos acompanham, sabia? Desde o primeiro vídeo eles acompanham mesmo, lá de rapaz, Morrinhos. Eu gostei. Gente boa demais. Muito obrigado a vocês por participar. E não se esqueça, 1000 inscritos, teremos um sorteio com 2 noites em Caldas Novas, Goiás, a maior estância hidrotermal do mundo. Com quantas pessoas, Lucas William? Com 5 pessoas, um final de semana, amanhã na bunda, aqui na água quente. A coisa mais boa do mundo, não tem coisa melhor. Vem que tem, bate 1000 inscritos aí, papai, pra nós, beleza? Tchau e... Challenge nordestino. Alô, meu patrão Francisco Oliveira, meu patrão.